Oi pessoal, eu sou a Valentina e eu espero que vocês gostem dos meus vídeos. Hoje a gente vai gravar vídeo de slime. Vou abrir aqui meu outro slime, que a outra já tava aberta, que eu tava brincando um pouco, né? Que o meu pai comprou hoje, ele comprou duas. Olha esse brilho. Dá pra ver, gente, aqui ó. Tá vendo essas partes aqui brilhosa? É glitter. Ai, tá, poxa, ai, isso aqui é muito duro de abrir. Sério, gente. Aí o meu já veio pronto. Eu acabei de chegar daqui, já vim brincar com o slime. Ai, eu tô muito ansiosa. Olha, eu peguei uma roxa e uma rosa. Separei aqui uma parte. Gente, que cor eu brinco primeiro? Vai, vamos fazer unido, unité. Unido, unité, salame, mingue. O serviço de colorista escolhido foi você. Foi você. A roxa. É qual pouquinho? É qualquer um, vai. Olha. Não sou eu não, tá, gente? É slime. Oh, coisa ruim de colocar. Vou ter que cortar um pouquinho, ó, para conseguir. Vou ter que ir cortando, gente, porque senão não vai entrar, né? Olha, e enche o pote todo. Agora eu sei o potinho. Ok, agora vamos brincar com a roxa. Ó, gente, as duas tem glitter. Ó, vou tentar mostrar pra vocês. Ó, tá vendo? Não estica muito, mas até que estica. Ó, gente. Ó. Eita! Olha que cheiro bom! Vai ser... Acho que eu vou querer mexer na outra. Será? Eu vou mexer um pouco na rosa. Nossa, gente, tem um cheiro muito bom. Muito docinho, sabe? Sabe do cheiro doce? Nossa, que cheiro bom. Gente, quem sabe tutorial pra conseguir colocar slime no potinho, me fala. Tá, que vai ser bem bom pra mim. Ó o glitter na minha... Isso que solta muito grito. Tira, glitter, tira. Não quero glitter. Ai, meu Deus. Ia cair de novo. Tô com culpa da Anya, ó. Eu amo a Anya. O nome da minha gata é Batata. Acho que isso aí, né? Já sei, só... Não faz isso não, pai. Vai piorar. Se colocar gelo sai, sabia? Gente, sujei minha roupa. Saiu? Saiu. Dessa vez eu vou tomar cuidado. Tchau, pessoal. Espero que vocês tenham gostado.